Hora do recado, telespectador! Beijo pra todo mundo do Consul aí. Eu mandei beijo pra turma toda do SAMU lá de, do Vale do Aço, da nossa região toda aí. DDD 33 99 111 1443. E o país tá até agora invocado lá. Serviço móvel de atendimento. É, ele quer que fala tudo certinho. SAMU, todo mundo sabe o que é SAMU, rapaz. Põe aqui. Boa tarde, Nico. Sou de Mantena, Minas Gerais. Assisto você todos os dias da semana. Aí sim, lá em Mantena tem SAMU também. É, ué. Próxima. Boa tarde, Nico. Manda um abraço pra minha amada avó, Marlene. Ela é sua fã. Aí, dona Marlene, um beijo pra você. Onde é que a dona Marlene tá, a vovó dele, do Felipe? Hã? Felipe, nem foto você tá colocando lá no seu negócio, rapaz? Próxima. Boa tarde. Ah, não. O Galo ganhou. O Galo ganhou sábado. Ele tá todo. Boa tarde, Nico. Estamos ligadinhos no Melhor BG. O Davi está todo feliz com a vitória do Galo. Deus te abençoe. Manda abraços para nós aqui de Patinga, bairro Betânia. Sula, Davi, Nildo. Daqui a pouco nós vamos falar do Galo. Só o Paulinho pode fazer gol lá na Nova Arena? Só ele que faz gol lá? Próxima! Boa tarde, Nico. Sou o Juvenata de Itinga, Minas Gerais. Manda um alô para todos aqui. Viva Itinga! Tamo junto! Próxima! Boa tarde, Nico. Sou a Ângela. Manda beijo. Sou do bairro Betânia, Ipatinga. Manda abraço para o meu marido, Nazareno. Alô, Nazareno. Tamo junto. Beijo para todos do bairro Betânia. Audiência do Balan Geral, ó. Ó. Aí, a confusão. A confusão. Olha a confusão. Boa tarde, Nico. Sou o Rodrigo do Santa Rita de GV. Eu sei. Eu sei que você é. É. Manda um abraço pro Dudu, que está nos Estados Unidos. Nico, bora almoçar angu de milho verde? Não, vou te falar um negócio. Você mostrar uma comida dessa pra um mineiro que tá com fome. Não, me manda abraço pro pessoal dos Estados Unidos ainda. Tá vendo que ninguém tá comendo essa comida lá? Ô, Rodrigo, faz isso não, rapaz. Aí, o diretor até falou, depois dessa aí, ó. Acabou. É, Rodrigo. Você jogou aqui, foi uma água no carvão do diretor, né?